Você consegue adivinhar esse jogador? E esse jogador? Adivinhe o jogador pelo Funko Pop. Que tal testar os seus conhecimentos sobre futebol? No vídeo de hoje, vocês terão que adivinhar os jogadores através dos Funkos Pop. Cada resposta correta vale um ponto. Escreva nos comentários a sua pontuação. Você está no TV Quiz. Inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Deixe o seu like e bora pro vídeo. Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador. Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador. Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador. Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador. Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador.
Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador. Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador. Você conhece esse jogador? Quem é esse jogador? Adivinha o jogador. Você conhece esse jogador? Inscreva-se no canal e ative o sininho das notificações para assistir mais vídeos como este. E aqui estão mais dois vídeos para você continuar se divertindo.